motorista, beleza? Transportando a mãe não, hein? Ué, motor, beleza? Cuidado. Que isso, cara?
Bem devagar. Você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? E aí, motor, você não tá vendendo mala não, meu pai, devagarinho. Motorista, pisou devagar no freio. Opa, como vai, motor? Tudo bem? Tá carregando a gente, não é boi não. Bom, a gente vai parar no outro maluco.
Vai devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa. Obrigado, motorista. Falou. Valeu, motorista. Trabalho, a gente se vê aí. Fui. Thank you.
devagar, motorista. Não tem dinheiro pra comprar caixão, não. Tá doido, tio.